passas por la calle sin mirarme. No dejas que te hable todas las mañanas. Te veo desde el café, conozco tus horarios al ir y al volver. Paso todo el día escribiendo poesías y eres tú la musa de mis palabras confusas. Soy un diletante en el arte de amarte, y es que no me atrevo a gritarte te quiero. Huirías por las calles, tomarías un taxi y el café se enfriaría hasta que vuelvas por la tarde. Paso todo día escribiendo poesías y es tú la musa das minhas palavras confusas. Sou um diletante na arte de te amar, e eis que não me atrevo a gritar-te, te quero. Fugirias pelas ruas, pegarias um táxi e o café esfriaria até que voltes pela tarde. Sou um diletante na arte de te amar, e eis que não me atrevo a gritar-te, te quero. Fugirias pelas ruas, pegarias um táxi e o café esfriaria até que voltes pela tarde. Até que voltes pela tarde. Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje temos uma entrevista especial para o Dia Internacional da Mulher com a atriz Tânia Farias no próximo bloco. E você curtiu agora o som de Kili Freitas, que faz show de lançamento do álbum Café Frio em Santa Cruz do Sul neste final de semana. Tudo bem, Kili? Tudo bem. Esse álbum tem um sabor especial porque você fez uma parceria com o escritor chileno que estava aqui em Porto, esteve em Santa Cruz do Sul participando como patrono, né, da Feira do Livro, Antônio Skármeta. Como é que foi essa parceria? Ah, foi muito legal. A gente teve uma afinidade logo de cara, assim, né? No primeiro dia, acho que ele já chegou em Santa Cruz, eu tive a oportunidade de ser apresentado para ele. E desde então, como ele é um apaixonado por música, ele já me lançou uma letra no primeiro dia e, sem compromisso, a gente começou a brincar e fazer uma música. E dessa música acabou brotando outras canções e outras composições, mesmo depois ele indo embora para o Chile, a gente continuou se comunicando. E quando chegou uma certa altura do campeonato, a gente já estava, bem dizer, já com o álbum completo. Já, né? Aí resolvemos fazer, concretizar a realização de um álbum. Ó, tá aqui o CD Café Frio, são isso. 13 músicas. São 13 músicas. 13 parcerias. 13 parcerias, as letras do Skármeta, com todas musicadas por mim.
E qual é a temática das letras do Scarpa? Olha, a maior parte das letras, a temática, ela fica em torno do amor mesmo, né? O amor que permeia todo o CD. As várias formas que o amor se manifesta, eu acho que é isso que o Skármita quis assim, expressar, né, nessas poesias, nessas letras que ele compôs para o CD. Né? Na questão da música, você passou por diversos ritmos, né, para dar voz à poesia do Skármita. Isso. As músicas assim, elas tiveram várias, várias influências, desde a bossa nova, samba, da milonga, um sotaque sulista, como é mais ou menos uma característica do meu trabalho, né? Permaneceu também nesse trabalho em conjunto com Skármita, mas se tornou um pouco mais universal. Também a gente teve algumas músicas com um leve sotaque jazzístico também, e também devido às participações, que teve mais de 10, 12 músicos participando do CD, em função disso, os músicos também trouxeram esse sotaque para se juntar ao trabalho. Né? E o que ele vai mostrar agora para a gente? Mais uma canção do CD, que é? A próxima música que eu vou mostrar é Casamenteiro. É uma música que a gente gravou, teve a oportunidade de gravar dentro da casa de Pablo Neruda, em Santiago do Chile. A gente gravou um vídeo que está na internet para quem quiser conferir. Junto com o Skármita. O Skármita participa desse videoclipe, que se chama Casamenteiro, que é uma homenagem a Pablo Neruda. Tá? Legal, por favor, então. Entre mar e la cordillera, Neruda sempre floresce. São seus versos alegres, também rosas de inverno. Quando es triste el otoño, canta hojas aladas que caem sobre las buenas e los corazones en calma. Ele encende os besos apagados, poeta casamenteiro que junta lábios com lábios. Neruda, estás em la gloria de todos los amantes que te citan de memoria. De todos los amantes que te citan de memoria. Su dança de amor, la poesia canta como Neruda la escribió. Gracias, gran poeta chileno, por darnos tantos versos para que ella y yo nos besemos. Los besos apagados, na, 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 na. Poeta casamenteiro que junta lábios com lábios. Neruda, estás em la gloria de todos los amantes que te citan de memoria. Todos los amantes que te citan de memoria. De todos los amantes que te citan de memoria. Ele tem show de lançamento neste final de semana, domingo, 8 horas da noite, lá em Santa Cruz do Sul, no Teatro Espaço Camarim. Como é que vai ser o show? Vai ser muito legal. É um show que vai ter várias participações de músicos que fazem parte do CD, né? Músicos de Santa Cruz do Sul, de Lajeado, de Rio Pardo, né?
E é um dia especial também, o Dia Internacional da Mulher, né, no domingo, né? E como a temática é o amor, eu acho que veio a calhar assim, também o tema com o Dia Internacional da Mulher. Eu tenho que agradecer muito ao SESC, porque é uma promoção do SESC, né? O SESC, como eu já vi alguns atores e músicos falar, é o Ministério da Cultura no Brasil, né? Porque ele é um grande fomentador cultural, então, com certeza, eu tenho que agradecer muito ao SESC por essa oportunidade de estar fazendo esse show de lançamento. E quando é que você traz esse show a Porto Alegre? Em maio, eu vou estar fazendo esse show em Porto Alegre com a presença do Antônio Scarmeto. A gente vai fazer Brasília e depois Porto Alegre junto com Antônio Scarmeta, né? E depois eu vou fazer Santiago do Chile. Alguma outra cidade do país ainda que o show vai passar? Eu vou fazer Rio de Janeiro mês que vem, eu vou fazer em abril, 13 de abril, eu vou fazer na Livraria Argumento, uma livraria tradicional do Rio de Janeiro, e eu vou fazer um lançamento no Rio de Janeiro nesse dia 13 de abril. Legal, Kini, muito obrigado pela tua participação. Eu que agradeço. Para mim é uma honra sempre estar aqui na TV Cultura. Só lembrando, então, que o show acontece neste domingo, 8 horas da noite, lá no Teatro Espaço Camarim, Santa Cruz do Sul. A gente vai para um breve intervalo, mas antes fico com um pouco mais da música de Kili Freitas. Por favor. Yo soy gaucho, me gusta mucho volar a Chile. Yo soy gaucho y me gusta mucho volar a Chile. La cordillera siempre te espera como Penélope. Su blanca nieve es la alfombra mágica que ella me tiende. Oh, oh, oh. Yo soy gaucho y me gusta mucho volar a Chile. Yo soy gaucho y me gusta mucho volar a Chile. El mar Pacífico azul, una joya de agua encendida. La uva de su tierra la riegan con agua bendita. Vivam las gaúchas, vivam las chilenas, viva el Pacífico y la cordillera. Vivam las gaúchas y vivam las chilenas, viva el Pacífico y la cordillera. Yo soy gaúcho, me gusta mucho volar a Chile. Yo soy gaucho y me gusta mucho volar a Chile. Estamos de volta com uma entrevista especial com Tânia Farias, integrante da tribo de atuadores Oi Nós Aqui Travês e produtora cultural. Como domingo é Dia Internacional da Mulher, o Estação Cultura mostra um pouco do trabalho desta profissional que se aprofunda em diferentes questões do feminino. Confira. Não me arrependo de nada. Daqui, da mulher que sou, às vezes me entrego a contemplar aquelas que podia ter sido. As mulheres primorosas, modelo de virtudes, trabalhadoras boas esposas que minha mãe desejou para mim. Não sei porquê, passei minha vida inteira me rebelando contra elas. Odeio suas ameaças em meu corpo, a culpa que suas vidas impecáveis por um estranho feitiço me inspiram. Atriz, atuadora, pesquisadora e ativista cultural, Tânia Farias está no Oi Nós Aqui Travês desde 1994. E entre os seus principais papéis estão mulheres que lutaram contra o mundo político masculino. Tânia, é assim na arte e na vida? É assim. Tem que ser, né? Não dá para imaginar que essa luta não é cotidiana e não é
em todos os lugares que tu ocupa, dentro da tua casa, dentro do teu espaço de trabalho, na sala de aula. Não é o mesmo ser uma mulher ou ser um homem hoje. A gente não pode negar que teve muitos avanços. Hoje tu tá aqui conversando com uma mulher, acho que é alguma coisa, uma mulher tem algo a dizer, então acho que já se observa de uma outra maneira a questão do espaço da mulher na sociedade. Mas tem muita coisa que segue igual, né? Quando a gente pensa na violência contra a mulher e na mulher lá, na mulher da periferia, é a mulher que continua sofrendo violência doméstica, né? Então, acho que a luta segue todo dia. A gente continua tendo que dizer a que veio, a refrescar a memória todos os dias, que nós não somos iguais, mas nós temos que ter direitos iguais. E dentro da pesquisa de vocês, no Oi Nós, essa questão da mulher está muito presente na temática de várias peças, né? Por exemplo, A Morte à Donzela é um espetáculo que você fez e que essa temática já estava ali dentro, né? É um espetáculo de 97, né? Foi o primeiro espetáculo de vivência que eu criei dentro do Oi Nós, né? Era um espetáculo que trazia justamente o olhar da mulher, né? Uma mulher que lutou contra a ditadura, foi barbaramente torturada, foi inúmeras vezes estuprada e está lá no seu dia D, né? No dia de cobrar a justiça. Então esse já é, tipo, esse foi o primeiro espetáculo de vivência que eu criei. Em que você se debatia contra dois personagens, né? O seu personagem contra dois personagens homens, né? É, o doutor, que era o torturador, e o marido, né? Porque, na verdade, também se revelavam outras esferas dessa opressão, né? Depois disso, houve Hamlet Máquina, que você interpretava um personagem mais fragilizado, a Ofélia. É, a Ofélia, para mim, tem um valor especial, assim, né? Tipo, acho que foi um momento de descoberta como artista, de caminhos que eu queria seguir, um objetivo enquanto pesquisa, de estética, de linguagem, que eu queria fazer. E, ao mesmo tempo, um momento de embate pessoal, assim, né? Encontrar com a Ofélia foi muito marcante na minha trajetória. Assim, foi um momento de encontrar com as minhas fragilidades também, sabe? E acho que a própria discussão da loucura é algo que te coloca num outro lugar, né? O que é a loucura, né? O que é esse instante de perda de controle, pronto. Na verdade, é um não conseguir mais se esconder, né? É se mostrar por inteiro. E é não dar bola para aquilo que está colocado como convenção social, né? Eu tenho que chegar, eu preciso me comportar, eu preciso me sentar, eu preciso dizer bom dia, eu preciso dizer boa noite, eu preciso ser educado, eu preciso usar os talheres. É um momento em que essas coisas não importam mais, né? Em que tu é aquilo que tu sente. Então, se tu tem uma grande dor, tu és a tua dor. Você percebe que também nesse espaço político, na sociedade, uma mulher, atriz, ativista cultural, também sofre resistências, né, de um mundo político masculino? Ah, com certeza. Acho que eu tive algumas experiências assim, que me deixaram bem claro isso que eu comecei a falar, né? Avançamos muito, mas não avançamos o suficiente, né? Tem espaços em que, se tu tiveres mesmo uma opinião, são espaços que tu perturba muito ocupando, porque tem algo que está enraizado na sociedade, assim. Não é bom que uma mulher esteja ocupando esses espaços. Eu acho que em toda a trajetória de luta do Oi Nós pela preservação do espaço da terreira, e que eu, muito jovem, ocupei esse lugar, né, esse lugar de militante, de atuadora do Oi Nós, de fazer a defesa desse espaço, porque assim, com a maior convicção que eu tinha para fazer isso, porque era um espaço que tinha generosamente me ensinado uma porção de coisas. E que eu via que generosamente continuava formando atores, criando grupos. Quantos artistas nessa cidade foram formados pelo Oi Nós? Por essa casa generosa que é a terreira. Então, lutar pela preservação da terreira era dizer sim, um espaço como esse tem que ser afirmado como necessário. Então, quando eu fui ocupar esse lugar, eu percebi isso. Era muito ruim que uma mulher fizesse aquela discussão. Era muito ruim que uma mulher estivesse afirmando aquilo contra o que o poder instituído naquele momento estava ditando como regra. Nesse momento, vocês criaram Cassandra in Process, que é também uma mulher que luta contra o poder estabelecido.
te influenciou na construção da personagem? Na verdade, toda essa experiência com a luta pela preservação da terreira da tribo e da escola de teatro popular que é a terreira que o Oinós constituiu na cidade, foi assim, eu falo um pouco disso na desmontagem, que foi o meu grande subtexto, porque a Cassandra é essa mulher que vai se opor ao Estado, que vai bater de frente com o poder estabelecido. E não vai fazer concessões porque o rei é o seu pai. Ela vai discutir, ela vai denunciar tudo aquilo que é equívoco cometido pelo Estado. E então, era o meu momento de mulher, de cidadã, de dizer, olha, tá equivocado isso. Em A Missão, um outro espetáculo de vivência do Oinós aqui Travês, você interpretou um personagem homem, um escravo, e dentro do processo de criação vocês utilizaram uma música dos Beatles, né, de John Lennon, e que tinha um verso específico, né, que falava a mulher é o negro do mundo. Ela é escrava dos escravos. Se ela é livre, você diz que ela não te ama. Se ela pensa, você diz que ela quer ser um homem. A gente partiu dessa afirmação terrível para decidir que todos os escravos na peça, todos os escravos que aparecem, tem um coro de escravos e tem um negro revolucionário francês que vai para Jamaica fomentar uma revolta de escravos. Todos os negros que apareciam na peça, nós resolvemos que as mulheres iam representar esses negros. Então a gente fundiu essa questão, né, a partir dessa canção do John Lennon. Existem oprimidos no mundo, e nós estamos do lado dos oprimidos. E aí existe o oprimido do oprimido, e a mulher é esse oprimido. Então quando fala a mulher é o negro do mundo, fala que se o negro é um oprimido ainda hoje, se ainda hoje existe distinção, a mulher negra é ainda mais oprimida. Vocês levaram a Ilha do Presídio, o espetáculo Viúvas, performance sobre ausência. O espetáculo começava com você sentado numa pedra, a personagem Sofia, uma viúva, uma avó, que olhava o rio passar, né, esperando a volta dos seus homens desaparecidos. A mulher, ela tem uma importância política nessa luta contra as lacunas, os esquecimentos da história das ditaduras latino-americanas? Com certeza, eu acho que isso foi um pouco por isso que a gente optou por manter esse protagonismo feminino. É muito emblemática a experiência das madres da Praça de Maio e das abuelas e o papel que elas ainda hoje cumprem, porque além disso que não é pouco, que é fundamental, que é essa luta contra o esquecimento, que é a única forma de tu conseguir, de tu construir um futuro diferente, é realmente olhando para trás. Né? O anjo da história do Benjamin tem o rosto voltado para as costas. E eu acho isso muito, muito importante, muito perspicaz. Se não olhar para trás, tu não dá o outro passo diferente, tu segue repetindo, tu segue num ciclo vicioso, cometendo os mesmos equívocos, os mesmos erros e, portanto, gerando as mesmas catástrofes, as mesmas guerras. E acho que as madres, as abuelas, elas têm o rosto voltado para as costas. Elas não querem permitir que a sociedade esqueça. Por isso foram tratadas por loucas. Quando o Oinós chegou na Ilha do Presídio, encontrou um espaço em ruínas, um espaço completamente abandonado. Do ponto de vista ecológico, porque é um espaço de reserva ecológica, mas, sobretudo, do ponto de vista da memória. Aquele lugar lá é importante para ti, Nilton, é importante para mim, é importante para cada um, para cada brasileiro, não é só importante para cada gaúcho, para cada porto-alegrense. É importante para cada brasileiro que espaços como esse sejam preservados, para que a gente saiba o que aconteceu ali. Foi com o desejo de trazer essas mulheres para a cena, essas mulheres que morreram, porque as primeiras mães têm histórias de mães que foram mortas e desaparecidas também, porque elas eram essa voz inconveniente. Então, acho que é de certa forma, também uma homenagem para todas elas e para todas nós. Medeia Vozes também reúne, né, uma série de mulheres, desde Medeia a outras contemporâneas, que têm uma voz ativa, política, que refletem sobre o mundo e querem mudá-lo.
Né? No caso, você nesse espetáculo interpreta Medeia, né? Uma personagem que vocês inclusive fazem, a partir de uma novela da Krista Wolff, uma revisão desse personagem. De que maneira? Pois é, historicamente o que a gente tem de referência, de informação da Medeia é principalmente através do Eurípides. Então, no Eurípides, a Medeia é uma infanticida, ela mata os próprios filhos para se vingar do marido que a abandonou por outra mulher. Então, é quase como uma mulher que comete crimes passionais, né? A Medeia do Oinós, ela não é esta mulher. Ela não é essa imagem que quiseram dar para Medeia. É uma voz de uma mulher muito potente. Então, ela também é um momento de empoderamento dessa figura, do feminino. Empoderamento do feminino. Então, acho que foi muito bacana durante o espetáculo, começar durante o processo, além de trazer essa revisão, essa outra Medeia, que é denegrida historicamente, porque estrategicamente é importante denegrir a imagem e a memória de uma mulher que tem opinião, que tem sabedoria e que diz a que veio, que não anda com a cabeça baixa. Isso é muito bacana na Krista Wolff, que ela chega naquele país e ela acha muito estranho que as mulheres andem sempre de cabeça baixa. E a certa altura, as próprias mulheres do lugar têm um pouco de raiva dela, porque ela não baixa a cabeça. Então, acho que é muito legal olhar a mulher nesse lugar, né? Tipo, não tem que baixar a cabeça. Se fizeram isso comigo, fizeram isso comigo. Eu não vou baixar a cabeça. Irracionais, boas meninas, rodeiam-me e desfilam suas canções infantis contra mim. Contra esta mulher, feita, plena. Esta mulher de peitos em peito e largos quadris, que por minha mãe e contra ela, eu gosto de ser.